Momentos difíceis, mas nem tudo está perdido. Quando tudo parece perdido, mas não está muitas pessoas estão desanimadas, muitas pessoas, principalmente agora com Bolsonaro inelegível, com mais outros 15 casos que Bolsonaro será julgado, nós sabemos que o julgamento não é justo, nós sabemos que existe uma perseguição política, o Lula está destruindo o Brasil, o preço de tudo aumentando, nós temos o povo brasileiro com medo da insegurança, esse desgoverno não... É, não coloca dinheiro na, na, na segurança pública. O Brasil está sendo destruído de dentro para fora. Agora nós temos uma GLO que não resolve de nada uma coisa assim, um atrapalhão fazendo propaganda política para ver se consegue alguma coisa. Então, sim, há momentos difíceis, mas nem tudo está perdido. Acredito que nós iremos vencer esse jogo e nós vamos falar sobre isso. Também vamos falar sobre o debate de ontem do Paulo Gogos e o Marcelo Brigadeiro. Quem conhece o Paulo Gogos e o Marcelo Brigadeiro, dá um oi aí pra gente pra gente saber se vocês conhecem. Teve um debate interessante entre as duas pessoas. Eu discordo muito com os dois, mas respeito os dois. Os dois são duas pessoas de direita. Que tem uma visão muito diferente. Um gosta do Bolsonaro, o outro não gosta nada do Bolsonaro, e eles foram. O debate foi mais ou menos sobre isso. E o Paulo Gogos, ele, ele ele falou uma coisa ali que eu venho falando já faz há muito tempo. E você vai entender isso, tá bom? Então, meu nome é Fábio, aqui do canal Vida Gringa. Se você não deu o seu joinha, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Vamos alcançar o maior número de pessoas possível. Vamos fazer isso. Vamos crescer. Vamos nos unir. Vamos estar juntos, firmes e fortes nessa luta. Dá uma olhada lá no nosso. Para ver se você continua inscrito. Entra no nosso grupo de WhatsApp e vamos. Vou tentar fazer aqui em 20, 22 minutos. A gente termina esse vídeo, tá bom? Então, vamos começar aqui direto ao assunto, sem muito lero-lero, vamos falar sobre essa questão das pessoas não desistirem, né, porque tem muita gente desistindo aí, porque o momento está difícil, né, em momentos difíceis, mas nem tudo está perdido. Olha, então, vamos aqui a, ao debate, um pedaço do debate do Marcelo Brigadeiro e o, o, o Paulo Gougs, que é muito interessante, porque faz uns pontos aqui que eu quero debater com você, que a gente fala muito no canal. Olha só, vamos lá como idiota que não tem intelecto, mas eu tô falando a verdade. E aqui já vem a primeira, a, a é, design. porque eu também sou burro em algumas coisas. Perfeito. Eu, eu tenho uma baixa inteligência emocional, ninguém tá negando isso. Para algumas coisas eu sou burro, para outras não. É isso aqui é interessante. E o, o Paulo Gogo chama o Marcelo Brigadeiro de burro. E muitas pessoas às vezes, eu, eu tenho esse problema também, porque às vezes eu falo que a pessoa ela é ignorante. E e aí a pessoa fica nervosa comigo. E eu tento explicar para ela, quando eu falei que você é ignorante, não é um insulto. É, é que você tem falta de conhecimento sobre isso. Então, a falta de conhecimento sobre alguma coisa é a pessoa ser ignorante. Né? Por exemplo, eu sou ignorante em vários assuntos. Tem vários assuntos que eu não tenho conhecimento. Eu sou ignorante sobre esses assuntos. Então, quando ele fala que a pessoa é burra, eu sou burro em alguns assuntos. Mas o assunto que eu sou burro, eu não falo. Eu não faço vídeos sobre assuntos que eu não entendo, entendeu? Antes de eu fala, falar de alguma coisa, eu pesquiso, eu estudo é, esse assunto para levar a você, então é isso que ele está falando, então, por exemplo, todos nós somos, em, em aspas, burros em certas coisas, entendeu? Todos nós, entendeu? Todos nós, até mesmo o próprio Gogos, que ele chama outras pessoas de burro, ele também se considera burro em algumas coisas. Então é uma maneira é, difícil de muitas pessoas entenderem. política, Para fazer uma análise política, para debunçar políticos você é burro, porque você votou nulo quando tinha um presidente honesto e um corrupto ladrão. Exato. Você de... votou nulo. Quem era o presidente honesto? Bolsonaro. Honesto? É, é. sim. É óbvio que o Bolsonaro é honesto. Se ele não fosse, o que é. você acha que estariam fazendo com ele? Pessoal, estão inventando as críticas. quem é que está aqui? você... Fábio, na minha opinião, o presidente Bolsonaro é honesto. Coloca um, se você acha o Bolsonaro honesto. Coloca dois, se você acha que o Bolsonaro não é honesto. Todo mundo vai, vai no comentário e coloca ali. Um ou dois. Vou botar uma enquete ali para você ver. Eu vou te explicar uma coisa bem simples para você, que eu provo para você que Bolsonaro é honesto. Eu provo para você. Isso aqui eu, eu, eu provo para você. O Bolsonaro ficou inelegível por causa de uma reunião que ele fez com embaixadores. Se Bolsonaro fosse desonesto, cara, eles encontrariam a desonestidade e colocariam o Bolsonaro na cadeia. O Bolsonaro não estaria inelegível por causa de uma reunião. Eles não estariam procurando é, é, prender o Bolsonaro ou acusar por causa de, de cartão de vacina. Entende o que eu estou falando? Se Bolsonaro fosse desonesto. Eles já teriam mostrado a desonestidade e prendido a ele. Mas eles estão querendo prender o Bolsonaro por causa de um cartão de vacina. Eles estão querendo prender o Bolsonaro por causa de uma suposta joia que foi dada a ele. Então isso é aí prova. Prova que ele é honesto. Porque digo para você, se ele não fosse honesto, eles não estariam procurando maneiras. E coisas ridículas para tentar prendê-lo. Então foi como o Boulos falou: olha, o, o Boulos, ó, o Cogos falou: olha, na opinião do Cogos, o Marcelo Brigadeiro é burro na questão, por quê? Porque ele pediu para o povo votar em branco. E lembra você que Bolsonaro perdeu por um milhão de votos. E o Marcelo Brigadeiro, o, o pessoal lá do, do MBL, um milhão de votos eles teriam conseguido. E Bolsonaro teria ganhado essas eleições. Então o argumento dele é muito inteligente sobre isso. Vianas contra o Bolsonaro. Tipo? Ai, porque a rachadinha. Ai, porque isso. Não é porque aquilo. é Inegibilidade. Só não porque foi ele questionou chadinha? o não. Não... Cadê a prova disso? Você tem prova disso? Você não tem prova? Você está acusando um homem sem prova? Relatório da polícia não é suficiente? Não. De jeito nenhum. Não. não porque você não, não é prova. Não acreditar, não. não? Não. Não. Relatório não, não é prova. A não. A polícia não significa prova. Não. O que significa prova é judiciário. Cadê? Eu fiquei até surpreso com o brigadeiro aqui quando ele fala que é polícia, né? A polícia, no Brasil, nos Estados Unidos, a polícia te para e te acusa de A, ou B ou C, e você tem que ir pra corte para ser julgado. A polícia não, não, não é prova. A polícia te acusa. A polícia, ela diz que você fez A, B ou C. Agora, tem que ser provado na corte. Você tem que ser julgado. Entendeu? Então, não, a polícia não é prova. É judiciário? Não, eu quero eu quero, eu quero que Público. haja uma prova. O Ministério Público faz a acusação. Ele é Agora, não. não houve uma condenação do Bolsonaro sobre isso. Condenação houve inteira. condenação sim do Lula. Isso houve. houve. E você concorda comigo houve. porque você não é petista? Embora concordo. você esteja servindo de linha auxiliar ao PT. Não, jamais. Servindo de auxiliar ao PT. É esse argumento que nós temos, e eu concordo com Paulo Gogos aqui. As pessoas que votaram em branco serviram de auxiliar ao PT. Cara, eu falo isso e sempre falei. Indiferente se você gosta do Bolsonaro ou não. Indiferente. Você tem o Lula e você tem o Bolsonaro. Você pode até falar para mim, não, Fábio, no primeiro turno eu votei não sei o quê. No segundo turno era Bolsonaro e Lula, eu votei no Bolsonaro. Não gosto do Bolsonaro, mas votei no Bolsonaro. Você pode até dizer isso, que eu falei milhares de vezes. Mas entre Bolsonaro e Lula... Você ficar com raivinha e não votar ninguém, falar para as pessoas não votarem ninguém, você está auxiliando o Lula. O Lula ganhou por causa de você. Foram um milhão de votos. Isso são fatos incontestáveis. E muitas pessoas não foram votar porque escutaram essas pessoas. Lhe deram ouvidos. E, e, e ele tem todo o direito. O que as pessoas têm que entender é o seguinte. O cara tem todo o direito de votar pro Lula, o cara tem todo o direito de votar para Bolsonaro, o cara tem todo o direito de votar em branco. É cada um faz o que quiser da sua vida. Nós, nós somos conservadores acreditamos nisso. Agora, você tem que ouvir a realidade. A realidade é que Bolsonaro perdeu por um milhão de votos, você fez campanha para as pessoas não votarem, então você foi um auxiliar do Lula. Isso são fatos incontestáveis. Se não fosse por isso, Lula teria. o, o Bolsonaro teria ganhado. Aí vem o argumento, não. Mas eu não gosto do Bolsonaro. Você não gosta do Bolsonaro, mas o Lula é muito pior do que o Bolsonaro. Então, não é você votar em quem você gosta. Muitas das vezes eu não tenho opção de votar em quem eu gosto. Mas eu tenho que votar em quem vai ferrar menos com o povo brasileiro. Porque é o povo que está pagando. É o povo que está se ferrando. Então, entre Bolsonaro e Lula, ainda que você não gostasse do Bolsonaro, você tinha que votar no Bolsonaro, porque você sabe que o Lula ia ferrar com o Brasil. Olha o que está acontecendo agora: comida mais cara, tudo mais caro, tudo quebrando. Por quê? Porque as pessoas decidiram votar, não votar. Então, esse é um absurdo. Vamos lá: linha auxiliar do PT? É Sim, auxiliar do, eu do eu de PT. Do pensamento raso do senhor. Sapiência, Todos que votarem nulo e em branco são auxiliares é do PT. A gente vai desenrolar isso. Vamos desenrolar sobre isso, não tem problema. Então, vamos lá. Você falou que a polícia não serve para apresentar provas, isso cabe ao judiciário. Eu acabei de mostrar aqui também que o Ministério Público, junto com a Polícia Federal, disse a mesma coisa: que existem diversos indícios da rachadinha. Indícios não e é prova, indícios não é prova. não é prova. É? O Ministério Público não representa uma prova final. Eu quero saber cadê a condenação do Bolsonaro ou o filho dele por rachadinha. Não Exato. existe. Ah, então é, é a mesma o mesmo argumento que o, o Petismo usou durante muito tempo. Não, o, o Lula objetivamente. o é... Bolsonaro Exatamente. Não. Você não o, consegue fazer uma diferença. O Lula antes dele ser condenado por todas as instâncias e preso, você podia até falar o que você quer falar, mas de fato ele não era até ter sido condenado, mas aqui ele já foi condenado em todas as instâncias e o, e o Marcelo Brigadeiro concorda e todos nós é indiscutível, todo mundo sabe se é verdade. Então, então é o é mesmo o mesmo argumento. É diferente que o, o, o argumento. usou durante muito tempo. O Lula objetivamente foi condenado. O Bolsonaro não? Objetivamente. Você não consegue fazer a diferenciação dessas coisas e você não tem senso de proporção. E a falta ah, de senso ah, de, de, ah, senso opa, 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 de eu eu proporção. Senso de proporção. Esse, esse que é o ponto importante. Senso de proporção. Quer dizer. Ele, o brigadeiro e o pessoal do MBL, e muitos de vocês talvez nos assistindo, não gostava nem do Bolsonaro e nem do Lula. E você tem direito de não gostar nenhum dos dois. É, cada um tem a sua opinião. Mas aqui que está o ponto. Se você não gostar nenhum dos dois, o que, que você tem que fazer análise é o seguinte. Se Bolsonaro continuar como presidente, o que ele fará pelo Brasil que você não gostou? Se Lula virar presidente, o que ele fará para o Brasil? Censura. Tá aí debatendo a questão do aborto através do STF, tá aí aumento de impostos, tá querendo tirar a arma do povo, tá querendo aumentar o imposto sobre as armas, tá botando imposto sobre tudo quanto é coisa, ou seja, tá, a censura tá aí tão querendo passar a leizinha de censura, botando o um nome bonitinho, ou seja, literalmente você tem um cara, olha, ele não tem a proporção, você não gostar do Bolsonaro é uma coisa o Lula é, é, é o capeta em pessoa. O Lula entrando no poder e está literalmente destruindo a população brasileira. E é isso que as pessoas têm que entender: é proporcionalidade. Você você não gosta de um cara porque o cara é o nojinho estético? Você quer comparar o cara do nojinho estético com o um cara que literalmente. Tiraram da cadeia porque ele ferrou com a vida do povo e agora você bota ele de volta. Quer dizer, você pega um, uma, uma raposa e você. A raposa que tinha acabado de comer todas as galinhas e comeu todos os ovos, despenou a galinha toda. Você pega essa mesma raposa que ela diz que agora ela passou a ser vegana, não é mais carnívora e aí você pega essa raposa que você ouviu ela falar isso, você coloca a mesma raposa tomando o canto do mesmo galinheiro, com as mesmas galinhas, com o mesmo ovo, e você acha que ele não vai fazer nada esse é o ponto eu concordo com ele agora, tudo bem, você me dizer assim ó. concordo, se você me falar Brigadeiro, Bolsonaro roubou, é vagabundo mas Lula roubou muito mais e é mais vagabundo acabou o debate, concordo contigo mas não é isso que eu tô falando. Não. Então, eu, não tô, eu não tô falando que o Bolsonaro é ladrão de galinha e o Lula é um ladrão mil vezes pior. Não é isso que eu falei. Eu falei que o Bolsonaro é honesto e inocente. Exato. E o Lula, não preciso das credenciais dele aqui, porque você também não vai discordar de mim. Exato. Ah, então, você, o seu senso de proporção é muito grave, porque você está comparando. Não é nem um crime leve com um crime grave. Você está comparando a hipótese de um crime leve com um crime grave provado e condenado na justiça. Exato. Eu não tô comparando. Sim, tá. Claro que está. Você votou nulo. Isso é uma comparação. Sim. Sim. Votar nulo. O voto nulo é uma comparação. O voto nulo é uma comparação. O voto nulo é você dizer que essa e essa pessoa são as mesmas coisas. Se essa pessoa foi eleita ou essa pessoa foi eleita, não faz diferença. O povo vai se ferrar da mesma maneira. Esse que é o problema. E a realidade, todos nós sabemos. Você pode não gostar do Bolsonaro por causa do nojinho estético. Mas se Lula foi aí, olha como é que está a situação do Brasil agora. Censura, desgraça, é, é o que está acontecendo. Então tem uma diferença muito grande. Como é que você se. Vamos lá, eu vou te explicar porque eu votei nulo. Você, como é que você se, se denomina? Você falou que gosta de rótulos. Sim. Espectro político. Extrema-direita. Ah, e você? É... Eu não tenho rótulo, meu irmão. Não, não. Eu sou direito. Sou contra vagabundo. Sou contra vagabundo. Você pode me enquadrar Sobre aspecto econômico de direita, quero menos intervenção do Estado, tá. ok. Uhum. Mas eu não acho que você é contra vagabundo, não. não, não. Então você vê que realmente é... ele falou umas verdades, né? E nós temos que entender isso. É... Hoje nós estamos momentos difíceis. Mas nem tudo está perdido. E grande parte disso por causa dessas pessoas que votaram nulo. E agora nós temos várias pessoas querendo desistir, querendo não fazer mais. Eu estava lendo aqui, por exemplo. Vamos ler algumas matérias aqui que algumas pessoas leram para a gente. Eu vou tentar ler aqui junto com vocês para a gente poder terminar. Olha só. A Célia. Fábio, sinto-lhe dizer. Que perdi por completo as expectativas. Principalmente agora que Bolsonaro ficou inelegível pela segunda vez. E dizem que ainda existem 150 processos, 50, é 15 processos mais, né? eu acho que 14 ou 15 agora. Em andamento, que podem resultar em mais condenações para Bolsonaro. Desisto de esperar que Bolsonaro consiga. E quando houver a mesma composição no STF. Nada vai mudar a favor do Bolsonaro. Mas é o que eu falei no começo da live, Célia. O Bolsonaro estando inelegível não quer dizer que o bolsonarismo tenha morrido. O Bolsonaro deixou um legado. A direita tem um legado. Se nós olharmos para isso e cruzarmos os braços. Cara, nós estamos jogando no lixo todo o legado do Bolsonaro. Então, mesmo que o Bolsonaro esteja inelegível, o Bolsonaro está trabalhando para eleger vários prefeitos e vereadores. Então, o que, que nós temos que fazer? A mesma coisa. A gente não vence o mal cruzando os braços. A gente vence o mal na batalha. A nossa batalha, se nós sabemos que o mal está ali, é a gente botar a direita no poder, é nós conseguirmos levantar 1.500 é, vereadores e prefeitos, é nós colocarmos a maioria no Congresso e fazendo isso, nós teremos a vitória. Ainda que o Bolsonaro não esteja na política, a direita raiz vai vencer. E esse é o legado do presidente Bolsonaro. Então, minha querida, não desista, entendeu? A gente aqui no nosso canal, a gente não não dá esperança falsa, a gente luta contra a mentira, contra as conspirações. Então você está no lugar que você vai ter o pé no chão. E quando eu falo que eu acredito que nós podemos vencer, é porque eu realmente acredito e quando a gente vê as estratégias, a gente vê a, a, a política, nós verdadeiramente temos chances de ganhar. Nós estamos muito mais à, à, à frente do que estávamos. Nós estamos muito melhor do que éramos. Não, Fábio, mas o Brasil está quebrado. Sim. Quando eu digo muito melhor, eu digo a, o posicionamento para que a direita tome o poder muito mais bem posicionado do que era antes, nós temos deputados melhores, temos governadores melhores, temos é, é, pessoas como você melhor então tá tudo melhor o que a gente precisa é não é, é, é desanimar é continuar na briga é não desistir, continuar com Bolsonaro, tá perdido. olha isso aqui ó. o motivo por trás do novo ataque de Lula a Bolsonaro Estou na revista Veja. Eles estavam falando sobre esse novo ataque do, do Lula ao Bolsonaro. Não sei se você reparou. O Lula ele tem umas estratégias que eu já bolei faz tempo. Quando o Lula está derretendo, ele finge que está doente, ou ele viaja, ou ele ataca o presidente Bolsonaro. É a maneira dele tentar tirar o foco. Do que está acontecendo no seu governo? O Lula começa a brigar com o Haddad. O Lula começa a brigar com o Dino. Quando o repórter pergunta o Lula o que está acontecendo, aí ele vai e fala mal do Bolsonaro. Isso quando ele está no Brasil. Quando ele não está no Brasil, é obviamente, não tem como falar para ele porque ele fode. E às vezes no Brasil, quando ele não quer falar mal do Bolsonaro, porque pega mal falar do Bolsonaro toda vez que ele abre a boca, então ele finge estar doente. É doentinho. É, lembro do que ele pegou uma, um princípio de pneumonia. Aí o próprio hospital diz que não existe princípio de pneumonia, ou você tem ou você não tem. Então é mais ou menos isso. Então você vê que o Lula está derretendo. Você viu que o Pacheco, a gente vai falar sobre isso. Pacheco levantou agora uma, tem uma investigação sobre escolhidos do Lula olha só como é que o negócio tá feio o, o Senado é, mandou é, um escolhido pro Lula pra lata do lixo, não passou isso é uma coisa que sempre passa sempre quando o presidente coloca alguém ali pra, pra, pra é, STJ essas coisas, e passa na hora não passou não passou o negócio tá feio. Com essa posição do Lula ap apoiando o lado errado sempre, o Lula apoia o lado errado. É in inacreditável, porque sempre quando o Lula faz alguma coisa, ele apoia o lado errado. Sempre. Porque você pensa, né? Tem um relógio quebrado, certa duas vezes. Não é possível que o Lula sempre escolha o lado errado. Porque você vê muitas pessoas comparam Aqui nos Estados Unidos não temos o Biden, no Brasil não temos o Lula. O Biden é um globalista, o Lula é um comunista. O Biden destruindo os Estados Unidos, o Lula destruindo o Brasil. Mas a diferença do Biden e do Lula é que o Biden nesse momento agora da, da, do conflito de Israel e Hamas, o Biden acertou. O Biden ficou do lado de Israel. E o Lula, nem nesse momento, ele conseguiu acertar. Por quê? Porque a esquerda, como o PSOL, a extrema esquerda, como o PT, você viu vários deputados petistas dizendo que o Hamas não é, não é terrorista. Então, mesmo com 76% da população brasileira dizendo que Hamas é terrorista, o Lula diz que não. Então, você vê que está derretendo. Lula está derretendo. Você tem que entender isso. Olha o que, que ele falou aqui também. Olha, derrubamos o Bolsonaro. Derrubamos o Bolsonaro. Mas não os bolsonaristas ainda. Eu falo para você que você tá aqui, você tem vontade de desistir, você não tá seguindo mais a política como antes. Você era aquela pessoa fervorosa, mas agora Fábio tá difícil. Pessoal, não se desanime. Porque mesmo com o Bolsonaro inelegível, o bolsonarismo não pode morrer. Porque se o bolsonarismo morrer, todo o trabalho do Bolsonaro foi em vão. Entendeu? Então, por exemplo, se assim, uma pessoa que apoiou o Bolsonaro, você votou no Bolsonaro, você viu a direita entrando, e aí você vai, agora que o Bolsonaro está inelegível, você sai da política, foge da política, some da política, se desanima com a política. Então não somente o Bolsonaro ficou inelegível, como o bolsonarismo, à direita no Brasil, ela também acaba. Então nós não podemos cair nessa armadilha. Ele, ele o sistema pode até deixar o Bolsonaro inelegível. Mas o que o Bolsonaro começou, nós iremos acabar. Isso não vai terminar. Isso vai continuar na história do Brasil. Esquerda sofre dura derrota após votar contra a PL, que aumenta a pena para furto, roubo e latrocínio. A esquerda votou, toda a esquerda, essa extrema esquerda, que no Brasil nós temos uma extrema esquerda. A esquerda no Brasil é o centrão e esse pessoal de PT pessoal, pessoal do B isso é extrema esquerda esse pessoal da extrema esquerda eles votaram contra uma lei que aumenta a pena de latrocínio olha o nível que nós estamos vivendo e um inscrito no canal lembrou muito bem que por exemplo durante aquela aquele vídeo que a gente fez sobre é, é, esse essa lei os esquerdistas falaram que prender né? mais pessoas presas não reduz o número de roubo reduz sim, nós temos um exemplo clássico em El Salvador o Bukele ele conseguiu prender todos os bandidos aumentou aumentou as prisões e aumentou as penas e agora virou um país super seguro talvez o país mais seguro da América Latina olha aí olha isso então, está aprovado que sim funciona. Por isso, nós somos pró essa lei. E foi um tremendo tiro do pé da esquerda, porque a maioria da população brasileira olha a violência do Brasil, o crime do Brasil, como um dos maiores problemas. Então, isso aí foi um tiro no pé da esquerda, sem dúvida. Aqui, ó. Pacheco suspende envio de indicados ao STJ e pede investigação. Cara, o Pacheco mandou investigar o Lula. O Pacheco mandou investigar. O um indicado pelo Lula, presidente do Senado, barrou o processo por suspeita de favorecimento de uma das indicadas de Lula. Suspeita de favorecimento. Que que vai dar isso aí? Vamos ficar ligado para saber o que, que vai dar. Mas o que eu falo para você? Nós iremos vencer essa batalha. Nós iremos vencer essa batalha. Diferente de filial do Brasil Lucro da Starbuck cresce 40% e atinge 1,2 bilhão no mundo. E no Brasil faliu. Com o apoio de Macron, o Senado na França proíbe linguagem inclusiva. Olha isso. Macron bateu de cabeça no chão. Olha o Macron indo contra essa linguagem estranha, né? Inacreditável. Preço médio da refeição fora de casa já chega a R$ reais. Um absurdo, só aumenta as coisas e o governo Lula vai derretendo. Javier Milley sai à frente em pesquisa feita por empresa da família de massa. A própria família do candidato aponta o Milley à frente. Muito interessante. Tomara que ele ganhe essas eleições, mas como eu falei para você várias vezes. Ele tem em suas mãos a faca e o queijo. Só vai depender dele. Irã recusa atendimento médico e ganha, a ganhadora do Nobel que está presa. Inacreditável. Bom, então Deus abençoe todos vocês. tem um dia maravilhoso. Vejo vocês às 20 horas como todos os dias. Todos os dias 6 da manhã e às 20 horas. Tchau, tchau. Um abração. Te vejo depois.